gente, meu nome é Rafael Games e eu tô aqui com a Vitória. De novo. Então, gente, como já rodou a vinheta aí, bora começar. E a Vitória foi na minha frente, essa gaiatona, porque ela só quer ficar na frente. Pronto, gente. Eita, esse daqui é um pouquinho difícil, ó. Pessoal, eu vou... A Vitória tá falando baixo, assim, não vai coisar a voz dela, tem que falar alto. Mas por quê? Porque senão não vai o pessoal de casa que vai estar assistindo o vídeo não vai ouvir a tua voz. Mas por quê? Por causa que tu tá falando baixo. Mas eu gosto de falar baixo. Quer que fale alto? É, tu tem que falar alto. Oxi! Gente, já tô passando aqui. Eu acho que é só no verde. Gente, quase morro. Que sorte que eu não morri. Sorte, onde que tu tá? A Vitória tá ali porque ela foi na minha frente, né? Essa é gatona. Eita! Tá com a clique escolha. Se vocês ouvirem barulho de televisão, de gente falando, é porque é a televisão. Pronto, gente, já baixei aqui. Rapidinho. Rapidinho. É porque ela colocou no mudo. Rapidinho. Essa voz aí. Você tá não me esperar, estava pra continuar o vídeo, né? Porque ela não espera ninguém. Por causa que ela foi na frente. Tá, tu tá bem ali. Tô lá na frente. Eu acho que eu vou... Minha intuição deu certo pelo menos uma vez. Eu acho que o teu tá brugado. O teu negócio aqui. Peraí. Pera aí, gente. Tira. Tá aparecendo toda hora, sério, mas deixa. Tá pausando. Oh, o dela tá pausado. Coloca aí de volta. Então, gente, erros técnicos. Por causa que a Vitória, ela foi gravar, mas estava pausado. Né, gente? Erros técnicos. Ó, eu comprei. Comprou o quê? Aqui, ó, vai aqui, minha querida. Que é o vermelho. Não. Não, gente. Olha, muito legal. Olha, ah, não, eu queria o roxo. Pega o rosto, então. Deixa eu ver. Gente, se vocês ouvirem barulho é porque tem gente chamando aqui no portão. É o... Não falo não, Vitória, não precisa. Ela comprou um igualzinho. É porque quando a Vitória vai mencionar... Ai, gente, meu Deus, estão falando aqui. Pausa. Gente, a gente voltou. Gente, a gente voltou. Por causa que tinha gente falando no vídeo, né? E agora tem cachorro latindo no vídeo. Então, eu tô aqui. É, gente, é porque a Vitória, ela pousou. Aí eu falei, nossa, tem alguma coisa errada. Não tem, porque não tá aparecendo sempre. E aí tava pausado. Eu tô aqui agora nesses daqui. E agora que a gente tá no quarto, não dá mais pra pausar. Não dá mais pra Pausar. colocar mudo na televisão. Por causa que tem gente assistindo. É. Tem gente assistindo. Aí não pode colocar mudo, né? Gente, esse daqui. Esse daí é que nem aquele colorido de cor de salmão, eu acho. Aqui. Aí a Vitória que não vai aparecer no meu vídeo nunca, porque ela tá lá na frente, né? Na tela da Rafa parece que ela tá na frente. Não parece que eu tô na frente, porque eu tô atrás. Meu Deus. E eu só sei que esse daqui tem muitas fases. É, tem muitas fases. Gente do céu, eu me buguei. Eu buguei. Oh, gente. Oxi, consegui. Ó, o Gente, vermelhão tá aqui, e a cruz. A
Vitória tá no 26, eu tô no 23. Eu tô mais na frente. É, porque ela foi na frente, né? Primeiro do que eu. Nem me esperou começar o vídeo que foi na frente. Eita, eu vou comprar o roxo. Ai, agora eu tô com roxo. O que parece azul, mas não é roxo. Compra o azul, tem um azul? O azul é muito caro. Aqui, ó. Vixe, é verdade. Dá pra comprar o rosa. Eu acho que tu já pode comprar o azul, vê aí. Não, Rafael. Conseguiu? Não, mas eu comprei o rosa. Não, comprei o azul. Conseguiu comprar o azul? Não, ele é muito caro. Ela comprou o rosa. Vou colocar vermelho pra gente ficar igual. Não, tô com roxo. Então a gente não vai ficar igual. Ah, então acho que eu posso comprar o azul. Como que consegue? Tem que ter dinheiro? Onde que aparece o Tem dinheiro? que passar muitas fases pra Ah, conseguir tá. comprar. Até que eu pensei... Gente, vocês viram que quando eu morri eu fiquei azul? Vocês viram isso? Esse bug? Eita. Vixe, agora quando eu morri eu fiquei vermelha. Olha o papagaio gritando aqui, né? A Rafa tá lá atrás. É, por causa que... Você já sabe porque eu tô atrás. Eu não tô atrás por causa que eu coisei não. É por causa que a Vitória passou na frente, tá? Na frente. Ai, gente. Eita, gente. Pra quem sabe, eu tinha um tablet, né? E o botão era muito grande. Agora não, agora que eu tenho um celular, o botão é pequenininho. E o meu também. O da Vitória ainda é um pouquinho mais grandinho do que o meu. Gente, eu vou com cuidadinho porque eu não quero morrer. Agora, Pronto, gente, aqui. cheguei. Agora eu acho que já dá pra tu comprar. Não. Ah, não. Véi do céu. Olha, amarelo. Se a sua é muito... Consigo. Eita. Vou pra lá, amarelo. Eu vou encerrar o vídeo primeiro do que a Vitória, sabe por quê? Por causa que eu comecei primeiro do que a Vitória, porque teve um negócio que a Vitória iniciou o vídeo, mas ela pausou, né, sem querer. Por isso que o meu eu pausei primeiro, ela pausou. O meu eu comecei primeiro, o dela começou depois, então... Como que o meu tem mais tempo do que o dela, eu vou encerrar o meu vídeo primeiro do que ela, né? Eita. Então, gente, eu tô aqui. Mas eu ainda vou continuar aqui jogando. Olha, colorido. Eu tenho que chegar lá no colorido. Pra eu aparecer. Agora, claro, Vitória, tu nunca vai conseguir comprar o azul, que tu tá comprando um monte. Só vou tirar. Não, não tira não. Eu só tô falando que tu tá comprando um monte, aí não vai dar pra comprar. Então eu vou na azulzinha. Nossa, eu sou pro play. A gente falando que a gente é pro play, né? Eu comprei aqui. Ah, não tem roxo, que injustiça. Uhul! Eita, peguei. Ó, tem roxo. Eita, tá. Deixa eu usar aqui. Ah, não. Aqui, ó. Não pode encostar nesses negocinhos, porque eles... Oh, Vitória, acho que já dá pra tu comprar. Já dá. Mas ele é muito fraquinho. Mas O teu é o quê? O teu é forte. não, Vitória, é do mesmo tom, só muda a cor. Olha, esse daqui é o que tu tava. Vou ter que morrer, que não tem como jogar aqui, né? Gente, esse negócio some, né? Esse negocinho. Legal, né?
Ah, gente, tô pulando aqui, né? Pulou. Agora eu vou descer. Oxa, eu fiquei verde. Eu acho que quando a gente morre em alguma cor, a gente fica da cor. Ai! Gente, eu morri verde também. Bora. Ixi. Bora, gente, bora. Olha, esse daqui é complicado. Ai, gente, eu jogo todos. Ai! Isso some, tem que ser rápido. Ufa, aleluia. Olha aqui esses negócios azulzinhos. É tudo, todas as cores de azul. Agora esse daqui é os roxos. Todas as tonalidades roxas. Só aqui que é rosa. Ai, meu Deus! Some! Eu pensava que não sumia. Some, né? Pega de some. Me pegou. Agora Eita, tá aqui, pega. né? Esse daqui Isso daí porque eu fui burrinha mesmo, que eu não pulei. Ah, esse daqui ele é muito facinho. Ai, gente, não é fácil não, é um pouquinho difícil. Eita. Meu Deus. Eita. Olha o tamanho da boca dele. Eita. Meu Deus. Tá, gente. Ai, eu cheguei. Então, gente, foi isso. O meu vídeo já tem 11 agora, minutos e 3 e 4. Aí vai subindo aí. Aí, então, assim encerra o vídeo. E eu não vou encerrar com a Vitória, por causa que ela tá lá na frente e eu tô aqui atrás. E é isso. Se vocês querem parte 2, bora. É pra eu encerrar? Não, porque o teu ainda tá muito. Só deixa eu chegar no 10. Tá perto. Então, é isso. Por causa que tem muita fase. A gente ainda vai gravar. A gente passando todas essas fases. E tchau!